Alô, inscrito no nosso canal da Alcine e a equipe Mob Reis. Aqui quem nos fala é nosso amigo Tony Jesus. Estou eu aqui com a Pop 110 do nosso irmão Zenilfo. Trouxe aqui para nós fazer uma revisão e tirar um barulho também nessa parte de cá, ou seja, na corrente de comando. Aí eu tô aqui já abri a parte da tampa das válvulas, né? Ou seja, aqui já tá no tempo, ó. Não sei se vai dar para pegar aqui, mas aqui já tá no tempo. Válvula de escape, né? Para quem não sabe, a válvula de escape já fica até dizendo escape, saída pro lado de escape. E válvula de admissão pro lado de moto que é injetada, fica pro lado do carro, do corpo da injeção. E se fosse no caso moto carburada, a parte da válvula de admissão ficaria da parte de cima do carburador. No caso aqui ela é injetada, é uma Pop 110, beleza? Ela tá com barulho na corrente de comando. Eu já removi a tampa lateral do lado do estator, beleza? Lembrando que essa parte aqui da Pop 110 ela é banhada de óleo no estator e no magneto. Já tem kit também, certo? Kit de partida elétrica para Pop 110. Eu mesmo já coloquei. Aí o que é que acontece? A Pop 110 ela é banhada de óleo, como eu acabei de falar. Já a Pop 100 não é. Desse lado do estator, o magneto ela não é banhada de óleo, é separado, beleza? Eu já removi, já saquei o magneto, né? Esses pontozinhos aqui, lembrando, pessoal, esses pontozinhos aqui é o que faz o sensor CKP, faz a leitura, né? Outro chama bobina de pulso, né? Esse aqui é o sensorzinho CKP, que essa moto é injetada e ela é sistema eletrônico, não tem bobina de faísca. Ou seja, o que faz com que ela dá centelha é esses pontozinhos aqui, ó. E o sensorzinho CKP faz a leitura e o módulo, né? E o módulo da injeção, como é sistema eletrônico, é totalmente diferente, beleza? Aí o módulo eletrônico reconhece e manda para a bobina de ignição, beleza? Eu já saquei, tá sacado, ó. Sacado o magnetozinho da Popzinha 110, beleza? Vou colocar aqui, ó. Então, e como é que eu faço para colocar no tempo? É fácil, não tem errada. Todas elas têm uma marcaçãozinha em cima da tampa, né? No magneto. Pega aqui de novo o magneto. Ó. Aqui, ó. Tem uma marcaçãozinha aqui, ó. Tem a primeira marcação, vocês estão vendo, ó. Aí quando dá mais outra rodada, o ponto é aqui, ó. Tem a letra F e tem um T, ó. Que é a letra F, ó. Aí tem esse primeiro rasgozinho aqui, a letra F, e tem um segundo, aí tem o T, ó. Beleza? Aí o T significa tempo, que ela fica nessa posição, ó. Vendo? Ó. Marcaçãozinha da chaveta apontando pra frente, ó. E aqui tá no tempo. Beleza? Tá aqui. Ó. Olha a situação. O barulho é aqui, ó. Pessoal, lembrando que o barulho é aqui, ó. A corrente também tá ruim, essa corrente da Popzinha 110. O dente dela chega a estar gasto lá, ó. Não sei se dá pra pegar, ó. Tá trocando também a corrente. E
E o acionador dela, se eu não me engano, as pessoas... Eu já abri demais, cinquentinha, bis, pop, cinquentinha. As pessoas trocam essa mola aqui, ó, do acionadorzinho, do automático, troca essa mola, beleza? Coloca a mola mais pesada. Vai ficar bom? Vai, o motor vai ficar calado, mas o que vai acontecer, vai ficar forçando o eixo. Tá entendendo? Vai ficar forçando o eixo do virabrequim e forçando também até o comando, se desgastando. Se o engenheiro fez isso, a mola, aquela molazinha do acionador sensível, né? Aquela molazinha sensível. Aí as pessoas às vezes colocam aquela mola mais grossa, né? Do varão do freio. Tá entendendo? Mas nesse caso aqui, tem que trocar a corrente. A corrente não tá boa também. Tá desgastada, aí eu vou estar removendo outro parafuso aqui, né? Eu não sei como é que tá. Beleza? Vou estar olhando aqui. E lembrando vocês que são inscritos no nosso canal, que nos ajuda a divulgar, pessoal, nosso trabalho. Sempre eu vou estar mostrando os nossos vídeos que a gente trabalha no dia a dia, em oficina. Aqui, como sempre eu tenho falado, aqui não tem negócio de estar escondendo nada não. A gente estamos aqui para aprender e mostrar aquilo que nós faz no trabalho do dia a dia. Curte lá, dê seu vídeo, dê seu like, compartilhe nossos vídeos para que as notificações do YouTube cheguem até vocês, beleza? Pois é, a gente vai estar aqui removendo essa peça aqui do acionador para a gente ver aqui se a mola que colocaram aqui é a mola original ou é a mola do varão de freio. Olha só, acabei de tirar a mola ainda, era a molazinha original, beleza? Molazinha do acionador da corrente de comando da popzinha 110, da pop 110, da bis 100, da cinquentinha Shinerai, tudo é uma só, modelo do acionador. E a mola original é essa aqui, ó, a molazinha flexível, beleza? Essa molazinha que caiu aí, ó. E nos ajude a divulgar, pessoal, nosso trabalho. E depois que isso eu finalizar, eu vou estar mostrando como ficou essa moto depois de trocar a corrente de comando. E eu vou também estar trocando essa borrachazinha ali, beleza? E a daqui também. E nos ajude a divulgar o nosso trabalho e compartilhe nossos vídeos. E a paz de Cristo Jesus para todos.